Número 13 é um GM Celta Spirit 2007-2008. Celta lote número 13. Eu inicio no Celta com uma oferta de 13.900. Eu tenho uma oferta de 13.900, 14.400. 14.400 é GM Celta Spirit 2007-2008, oferta de 14.400. Alguém mais em interesse pelo lote número 13? 14.400, senhores. Alguém mais? Vendido 14.400. Opa, pessoal, beleza, tudo certinho aí com vocês. Então, nesse vídeo vamos ver vários carros populares saindo aí com os precinhos bem legais, alguns até por menos da metade do preço do valor de mercado, hein? Só lembrando, esse daqui é um leilão de banco. Leilão, muitas vezes você sai rodando no mesmo dia com esse carro. No final do vídeo eu vou explicar melhor para vocês. Então, para quem está chegando, quer conhecer, saber mais um pouco sobre leilões, no final do vídeo eu vou explicar para vocês, beleza? Então, só não esquece, pessoal, de deixar o like, deixar o joinha para ajudar bastante aí o canal, OK? 67, nós temos um Fiat Palio Fire Economy, ano 2009, modelo 2010. Tenho oferta de 12.500, 12.500, senhores, eu tenho estou autorizado a venda por 12.500. Tenho 13 13.000, oferta presencial, senhores, eu tenho 13.000, 13.000, 13.000, 13.000, 13.000, senhores, 13, eu tenho Palio Fire Economy, era 2009, deu 2010, 13.000. Uma. Mm, 13.000, senhores, 13, eu tenho, vou vender, oferta presencial, FT Palio Fire, era 2009, modelo 2010, 13.000. Duas. 13.000, senhores. Alguém mais? 13 mil. É só oferta. Olha aí, Fiat, Palio, Fare ficando por 48% do valor de mercado no leilão. E aí, o que, que vocês acharam? Deixa nos comentários aí a opinião de vocês, se valeu a pena ou se não, não valeu a pena. E também não esquece de deixar os veículos que vocês querem ver nos próximos vídeos. Assim que aparecer, eu vou filmar para vocês. Beleza? Número 48, nós temos um GM Corsa Hatch Joy, era 2008, modelo 2009. Tem uma oferta de 11 mil, senhores, eu tenho 11. 11 mil, senhores, eu tenho, preciso de mais uma oferta para poder vender. 11.500, agora sim, estou autorizado à venda. 11.500, uma. 12 mil oferta presencial, senhores, eu tenho 12 mil. 12.500 oferta online, isso eu tenho. 12.500, 12.500, 12.500, senhores. Alguém mais? 12.500, vendido online. Olha aí, Chevrolet Corsa, hein, pessoal? Mais de 14 mil reais de desconto no leilão. É isso aí, hein? pesquisando garimpando você ainda encontra boas opções no leilão beleza só lembrando pessoal para quem ainda não entrou os grupos de WhatsApp o link tá aqui na descrição eu tô Estou achando, né, pesquisando, encontrando bastante leilão legal aí, com os precinhos legais pelo Brasil e postando lá nos grupos de WhatsApp. Então não perde tempo. Quem ainda não entrou nos grupos, pessoal, está aqui na descrição e no primeiro comentário uhum. desse vídeo, ok? 65 é um Renault Clio, ano modelo 2012? Clio lote 65, eu inicio nesse Clio com uma oferta de 12.100, 12.100 pelo Clio eu tenho 12.100, 12.100 no Clio eu tenho, a venda, 12.600, 12.600 agora eu tenho pelo Clio 12.600, 12.600 no Clio 2, 13.100, 13.100 pelo Clio agora eu tenho 13.100, 13.100, 13.100, 13.100, alguém mais? Vendido 3100. Olha aí, Renault Clio, carrinho muito bom, pessoal. Ainda tem um mercado bem legal esse carro. Carro muito procurado aí, tanto no leilão como fora do leilão. Mais de 10 mil reais de desconto. E aí, valeu ou não valeu a pena? Deixa seus comentários. E também não esquece, hein, pessoal, quem ainda não deixou, não esquece daquele like para ajudar bastante aí o canal, ok? É um Fit Palio Week Adventure Flex, ano é namorou 2008? Palio lote 87. Eu tenho uma oferta no Palio para 11.300. 11.300 pelo Palio, eu tenho 11.300. 11.300, 11.300. 11.300 é Fit Palio Week Adventure Flex, ano é namorou 2008? É o lote 87 nosso pregão. E eu tenho uma oferta de 11.300. Alguém mais C3 fazer alguma oferta superior a 11.300, espalho. 11.300, eu tenho alguma oferta, mas precisa avaliar pouca coisa a mais. Alguém mais C3 pelo lote 87, senhores? Não? 11.300, condicional. 88, um Fiat Uno Vivacia, ponto ano mudou 2014. Uno lote 88, eu tenho uma oferta de 13.300 no Fiat Uno. 13.300 pelo Fiat Uno, vivace 1.0, ano 2014, eu tenho 13.300. 13.300, 13.300. 13.300 no Fiat Uno, eu tenho agora, tenho 13.300. 13.300, eu tenho 13.800. 13 13 13.800, 13.800. 13.800 13 no Fiat Uno, eu tenho 14.300. 14.300 pelo lote 88, até agora 14.800. 14.800 é o lance do Fiat Uno Vivace 1.0, ano 2014, é o lote 88 no nosso leilão. 14.400 eu tenho e estou autorizado à venda. Alguém mais tem três no 14.400 uma. 14.400 pelo Fiat Uno 2, 14.800. A venda. Número 112, nós temos um Fiat Siena Fari Flex. Era 2008, modelo 2008. Tem uma oferta de 9.600, senhores. Eu tenho 9.600. 9.600 eu tenho 10.100. 10.100? 10.100? Quanto mais, senhores, eu tenho, 10.100. 10.100, 10.100, 10.100. 10.100, senhores, eu tenho oferta presidencial de 10.100. 10.100, senhores, eu tenho preciso vir um pouquinho mais. Por enquanto é condicionado 10.100. 10.100, senhores. Alguém mais? Tem três. É a última oportunidade, senhores. Tem agora 10.600? 10.600? 10.600. E quanto mais eu tenho 10.600. 10.600, senhores, eu tenho, preciso de mais uma oferta para poder vender. 10.600, por enquanto condicional, mais central, mais um lance. 11.100. 11.100, senhores, eu tenho está autorizada a venda. 11.100, senhores, eu já posso vender. 11.100. 11.100. Uma. 11.100, senhores, eu tenho 11.600 online. 11.600. 11.600, e quanto mais eu tenho? 11.600. 11.600, eu tenho 12.100. 12.100. 12.100, quanto mais, senhores, eu tenho 12.100? 12.100, uma. 12.100, senhores, eu tenho. Vou vender Fit Siena Fariflex, Era 2008, modelo 2008. 12.100, duas. 12.100, só oferta. Obrigado. Obrigado é um Chevrolet Classic LS 2012, modelo 2013, Classic, lote 139, eu tenho uma oferta inicial para 9.600, 9.600, pelo Classic eu tenho 9.600, 9.600, 9.600, 9.600, é Chevrolet Classic LS 2012, modelo 2013, lote 139 do nosso pregão, eu tenho uma oferta de 9.600, alguém mais tem interesse em fazer alguma oferta superior, 9.600 pelo Classic, 9.600 eu tenho, preciso evoluir Pouca coisa a mais para autorizar a venda. Alguém tem interesse em fazer alguma oferta superior a 9.600 pelo Classic? 10.100. 10.100 eu tenho agora, preciso de apenas mais um lance para poder vender. Preciso de apenas mais uma oferta para autorizar a venda. Alguém se interessa? 10.600, obrigado, eu tenho confirmado o 10.600, estou autorizado a venda agora por 10.600. É Chevrolet Classic LS 2012, modelo 2013 e eu já posso vender por 10.600. Alguém mais se interessa pelo lote 139? 10.600 uma. 10.600 pelo Classic duas. 10.600. É venda. 150, nós temos um Fiat Siena Fire Flex. Era 2008, modelo 2009. Tenho já oferta de 10 mil, senhores. Eu tenho 10. 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil e quanto mais, senhores, eu tenho 10, enfim, 13. 13 mil, 13 mil, 13 mil. 13 mil eu tenho pelo Fiticiana Fireflex. Era 2008, modelo 2009 eu tenho 13 mil, 13 mil tenho 13.500, 13.500 e quanto mais, senhores, eu tenho 13.500, 13.500, senhores, eu tenho e estou autorizado a venda. 13.500, senhores, eu já posso vender. 13.500. Uma.

Ano é 2007, modelo 2008. Tenho uma oferta de 9.400, senhores. Eu tenho 9.400. 9.900 e quanto mais, senhores, eu tenho 9.900. 9.900, 9.900. É a última oportunidade, senhores. Eu vou pegar a oferta condicional de 9.900. Eu tenho agora 10.400. 10.400, senhores, é o lote número 151. É Ford Fiesta CD Flex. Ano é 2007, modelo 2008. 10.400, senhores. Vou pegar a oferta condicional. Alguém mais tem interesse? Tenho 10.900, 10.900, 10.900 e quanto mais, senhores, eu tenho 10.900, 10.900, 10.900, 10.900, 10 uma, 10.900, senhores, eu tenho, vou vender, desculpe, senhores, eu tenho 10.900, senhores, eu tenho, vou pegar a oferta condicional de 10.900, 10.900, senhores, alguém mais tem interesse? É Ford Fiesta CD? Era 2007, modelo 2008, 10.900 condicional, senhores. Alguém mais? Pode encerrar? Pegando oferta condicional de 10.900. Opa, pessoal, beleza, tudo certinho aí com vocês. Então, conforme aí uh, eu tinha prometido para vocês, vamos ver aquelas informações do edital que ficam ali no final do vídeo vou dar várias né, no, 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 no para-brisa do veículo e também né que é no site do leilão onde eu tirei essas informações também vou dar várias dicas para vocês aqui beleza esse daqui é o Cláudio Cruz Leilões leilão de banco e financeira que acontece toda terça-feira em Curitiba para quem quiser saber mais né, o link do leilão está na descrição do vídeo eu deixo sempre o link do leilão ali na descrição então você vai lá né dos leilões que eu frequento vai lá pega clica no link e já já direciona para o site correto evita aí você entrar no site falso né só tô tá, clonando muito site de leilões hoje aí né e dando e dando golpe no pessoal então já vai para o site correto ali sem risco beleza Uh, esse aqui é um leilão de banco e financeira como eu falei para vocês né leilão de banco e financeira o diferencial dele é que ele é bem menos burocrático do que leilão de Detran leilão de Polícia Rodoviária Federal leilão de Receita Federal Ministério da Justiça e por aí vai né esses leilões de órgão público infelizmente é muito burocrático e é comum é normal você é, ver pessoas aí que ficam anos né dois anos é normal a pessoa ficar esperando o documento. Então tem que ficar com o carro parado na garagem, não pode rodar com o carro porque se for prego no blitz aí alguma coisa o carro é apreendido e até sair o documento, muitas vezes nem compensa mais recuperar. Então, né? Como eu falei para vocês, está começando agora. Procura um leilão de banco financeiro, ou de frota aí na sua região ou próximo que vale muito a pena. No caso como eu falei esse daqui, olha só, esse daqui tá com o documento pronto para rodar, então quem comprou esse carro já poderia sair com ele rodando no mesmo dia do leilão. Pagou, fez o Pix ali, vai no escritório do leiloeiro que fica ali no pátio deles é, com comprovante no mesmo hum. dia, a partir das 14 horas. Você já mostra para ele o comprovante. É, já pega os pertences ali, chave, o, o documento para rodar, os manuais se tiver outros pertences e já saia rodando com o carro. É normal o pessoal fazer isso. Ir para São Paulo e Curitiba, onde tem vários leilões de banco e financeira, pessoal de outros estados do interior, vai para a capital ali, compra o carro e volta dirigindo. Isso é normal, é comum, muita gente faz isso, beleza? Esse daqui era o lote número 137, era, um, era o Chevrolet Classic. Só lembrando: quem quiser saber mais sobre leilão, tem uma playlist também, uma série de vídeos aonde eu uh, explico tudo desde o começo ali como achar bons leilões não cair em golpe até a parte final ali que é a documentação beleza olha aqui 9.600 ele ficou né o carro ele era do banco Pan data do leilão 26/10 foi o último leilão que teve ano e modelo 2012 13 uh, cor vermelha combustível Flex né álcool gasolina né gasolina Clara álcool também né então calcinha clássica ajuda bastante a placa inicial final transferência em São Paulo e PVA quitado, já estava quitado IPVA, né? o banco PAN já quitou para você de uh, outros documentos, 30 dias. Então, os outros documentos, no né? caso DUT ali, né? o documento de transferência, o banco vai mandar para sua residência, já preenchido ali atrás. É só você ir no Detran e fazer a transferência para o seu nome, para o seu domicílio. Numa boa, sem problema, beleza, pessoal. Muito simples, é como se estivesse comprando um carro na rua. O um único diferencial é que você não pode fazer o test drive no carro ali, né? Tem que saber avaliar o carro parado ali, ou então e também tem que pagar à vista, beleza. Mas pelo desconto, tá saindo os carros aí que vocês viram esse vídeo. Vale a pena, né? Vale a pena o risco aí, beleza. A uh, despesa administrativa, sem mil, Toma muito cuidado com isso daqui. Porque muita gente não leu o edital, não vê isso daqui e compra o carro na hora que vai pagar, né? Às vezes, a despesa administrativa eu já vi despesa administrativa de mais de seis mil reais, então né, encarece bastante aí a brincadeira. Beleza, Ó, aqui o campo observação: todo veículo que chega no leilão é feito uma checagem ali de parte mecânica. A documentação: se tiver algum problema, eles colocam aqui. Então, nesse caso, nos documentos consta é cor vermelha sujeito. A remarcação do chassi e número de caixa de câmbio. Então o cara olhou ali, às vezes não encontrou, né? Chevrolet tem um probleminha, tem um probleminha. Parece que a numeração é muito grande, não cabe no documento. Então é, às vezes, né? É, a, o vistoriador do Detran, a maioria já sabe disso, né? Beleza, ele a, faz ali do jeito que, que é. Às vezes o vistoriador não sabe, né? Dependendo da sua cidade onde você estiver, não sabe. Aí você vai ter que fazer, correr atrás de resolver isso daí. Então eles já deixam aqui para isso. Mas não tima, normalmente não tem problema. É só essa questão aí dos campos, do numeração ser muito grande. Então tá aí, pessoal, né? Essas foram as informações básicas ali do edital. Só lembrando, quem quiser saber mais, tem a playlist aqui na descrição do vídeo. Entra ali, eu explico tudo sobre o leilão, dou várias dicas ali para vocês, beleza? Um abração aí, até a próxima!